a abordagem triádica do estudo rítmico, que pressupõe usar os três elementos do estudo rítmico: o cônico, a rítmica aditiva e, claro, tudo isso combinado para resolver um problema da questão da rítmica divisiva, que é um problema que a gente tem aqui na nossa frente. Durante todo esse processo aqui, eu estou usando a rítmica aditiva, pensando na colcheia como um. Isso é rítmica aditiva, não há subdivisão de pulso, mas quando chega aqui eu faço uma subdivisão de pulso, para cada um desses pulsos tem uma subdivisão em três, e aí eu uso o cônico. Qual é a combinação? É o aditiva com o cônico. Taca, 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 taca. Como é que eu posso dificultar isso aqui sem criar nada de diferente? Não vou criar nada de diferente, vai ser essa estrutura aí. Estou fazendo um samba com esse exercício no pandeiro. O cônico salvou minha rítmica. Pô, gostei dessa rima. Está tudo lindo, a divisão, até você fazer a inversão. Inverteu, brum, a casa cai. Nossa! Aí você fala assim, pô, peraí, então eu estou conseguindo tirar, extrair do texto já o resultado sonoro musical. Porque, na verdade, quando você ouve, é você se apropriou da percepção do pulso e não simplesmente da decodificação do código da leitura. É aí que é legal. Isso aqui é legal. Sei como resolvi e resolvi parcialmente. Excelente, Cristina. Ó, sabe como resolver? Você sabe o caminho das pedras. Uma vez que você ensina o corpo, você não esquece. Ele não esquece. E aí você vai ter isso sempre. A cabeça a gente esquece, mas o corpo é uma memória muscular. Ela pode ficar destrenada, mas ela volta. Tô de cara comigo, consegui entender e resolver. Agora tô vendo que tenho superpoderes mesmo. Falei que isso aqui dá superpoderes, cara? Eu não falei que isso aqui te dá superpoderes? Valeu, Célio. É isso aí, bicho. Parabéns. Você sentiu que você tem superpoderes, que você consegue resolver essas coisas. Você primeiro consegue entender e segundo você consegue resolver, ainda que não seja na hora. E na hora que você resolver, você fala: consegui, bicho. Muito legal. Isso aqui é legal. A gente faz um estudo rítmico com uma diversão. A ideia é essa. A gente vai fazendo com calma, conversando, trocando ideia e tal e coisa. E ele vai ficando divertido, vai ficando gostoso de fazer. E errar pode ser bem divertido. E quando você consegue, você vai falar: nossa, consegui, bicho, mas eu não estava nem no controle do corpo, ele fez. Já falamos sobre isso. Tá, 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 tá,